La noche se acabó, pero tengo otra vez contigo. Le doy gracias a Dios, siempre. Pasándolo contigo en la playa, devorarte como el sol de la mañana, viajando todo el día sin drama, solo tú y yo. Oi, amiga, bom dia! Pelo menos pra mim, né? Vai dar 10 horas da manhã. Hoje eu decidi voltar pra academia em plena sexta-feira, amiga. Realmente, quando você quer começar um negócio, não importa o dia, né? A gente tava até brincando, a gente falou, parece que vou começar a segunda. Não, eu sou selva, vou começar na sexta, entendeu? Porque eu sou diferenciada. Gente, já fazia quase 3 meses que eu não ia pra academia. Eu até compartilhei no Instagram, né? Inclusive, se você não me segue, é @eujosilima. Vou deixar aqui passando na tela pra você me acompanhar por lá também, tá? Sempre posto um negocinho ou outro.
E aí, mesmo que eu tô muito maguinha, sabe? Ainda mais depois, né, de tanto acontecimento, depois de tantos acontecimentos, eu não me alimentei bem, então assim, tô bem magrinha, tô abaixo do meu peso e agora eu vou voltar pra academia, começar a me alimentar melhor, né? Regrar tudo, alimentação, exercício pra voltar com o meu corpinho. Bora tentar, né, amiga? Começo do ano tá aí, então vamos embora se motivar. E aí, a gente foi malhar hoje bem cedinho, né? Eu tenho aqui a minha vizinha que ela vai malhar também. E aí, a gente já aproveita e já vai juntas, né? Porque é coisa boa, amiga, é você ter alguém pra fazer exercício, sabe? Junto com você. Eu acho que é uma motivação muito maravilhosa. Sinceramente, é muito bom. Bem melhor do que você ir malhar sozinha, sabe? Já dá aquele gás, aquele ânimo. E aí, a gente tava até brincando, que eu tava falando, a equipe cresceu. Porque antigamente só ia eu e Tassi, né? Eu e minha amiga. E agora tá indo a sogra dela, que também é minha amiga, o esposo dela, a cunhada dela. Então, assim, a equipe tá grande e não tem desculpa, né? Um sai arrastando o outro. E é isso, amiga. Não sei se você faz exercício, faz caminhada, faz academia, mas, ó, realmente é muito bom, né? Realmente você nunca se arrepende de ter ido. Você não quer ir, mas quando você vai, você não se arrepende, sabe? É meio louco. Aí, quando eu cheguei aqui em casa, já era acho que 7 e pouquinha. A gente se atrasou também, sabe? Lá. E aí, eu já cheguei, fiz o cafezinho, fui fazer meu devocional de sempre, né? Inegociável esse momento. Fiz meu devocional, depois tirei umas roupas que eu lavei ontem à noite. Graças a Deus que não estavam assim fedendo, sabe? Porque, amiga, quem nunca esqueceu máquina... Quer dizer, quem nunca esqueceu roupa na máquina, né? Aí hoje eu já cheguei, já estendi ali. Hoje o céu tá bem bonito. Vai secar rapidinho. A máquina, na verdade, já... Tá, já lá, já deixa as roupas quase seca, né? Essa máquina é muito boa. Aí só leva um solzinho, um ventinho e já tá ótima pra guardar. Aí foi isso que eu fiz, amiga. Aproveitei o embalo, lavei o cabelo. Hoje eu tomei aquele banho, sabe? Bem, bem demorado. Aquele banho delícia que toda mulher, sabe, tem que tomar. Você fecha a porta ali, esquece de tudo. E foi isso que eu fiz. Inclusive, já vou aproveitar e vou responder aqui uma dúvida que já tá virando uma dúvida do coletivo, né? Josi, tu alisou o cabelo? Josi, o volume tá menor do cabelo? Que danado tu fez? Então, amiga, eu já tava bem enjoada com meu cabelo volumão, sabe? Não tava gostando, não tava me identificando mais. É muito trabalho. Eu acho bonito nos outros, mas em mim, como eu já tenho a cara grande, a cara larga, muito cabelo me deixava com carão. Também, eu acho que eu ficava com o rosto também mais infantil, sabe? Não sei explicar. E aí eu tava pensando assim, rapaz, eu vou alisar esse cabelo, porque não tô sem tempo, tô sem paciência. A pessoa de lua, né? Que disse que nunca mais ia alisar o cabelo de novo. Mas é isso, amiga. Aí a acabou que a minha cabeleireira disse assim, Josi, bora fazer uma blindagem, porque você não vai perder os cachos, você vai perder esse volume que você quer, e aí você vai ficar usando ele normalmente. A diferença é que eu vou dar uma baixada no volume mesmo, assim, na raiz, pra você ver se você se acostuma, se você se adapta, melhor do que já ir pá, alisar de vez e você se arrepender. Aí eu disse, bom, é bem verdade. O procedimento foi... tipo, R$100, já, sabe? Achei o preço bom também. Eu acho que a blindagem, amiga, eu acho que ela usa o mesmo produto da progressiva, eu não tenho certeza, mas a técnica é diferente, entendeu? Porque com a progressiva, ela passa bastante ali a chapinha, a escova, até alisar mesmo, né? E quando ela fez comigo, ela só passou chapinha, tipo, 3 vezes em cada mecha. Se fosse progressiva, passava, tipo, umas 20 vezes, sabe? Até alisar. E comigo, não. Ela tomou todos os cuidados. A gente, né, conversou bastante, brincou assim, Josete, não vai se arrepender dessa. Não, minha avó, não. Eu já tava querendo alisar. E ela que meio que mudou a minha ideia, né? Não, a gente faz uma blindagem, baixa esse volume. E aí, o retoque, amiga, eu vou ficar fazendo a cada 6 meses, que é realmente pra baixar a raiz, sabe? Acho lindo. Cabelo black, acho lindo, sabe? Acho bem mulherão, mas não é minha vibe, não tá dentro do meu perfil ali, do que eu gosto. Eu não tava me sentindo bem, não tava me sentindo bonita. E até quando eu escovava, ficava muito volume. E agora não, quando eu escovo, fica assim, lisinho. Então eu tenho essas duas opções, né? Posso usar assim, cacheadinho, esse cacheado mais desmanchado, mais ondulado. Ou se não, posso usar escovado também, sabe? Então já fica até como dica, amiga. Agora sim, tem que fazer consciente de que, né, é alisamento, você pode se arrepender, mas no meu caso, foi sinceramente a melhor escolha do ano que eu fiz. Eu fiz esse procedimento no ano passado, eu acho que foi em novembro,
ou no final de setembro, alguma coisa assim. E, sério, gente, perfeito. Eu amei demais ter feito. Aí é isso, só pra explicar pra vocês. Agora já tô aqui toda prontinha. Tô indo lá no centro do Recife gravar no Mega 20, no Shopping 25. E lá pela cidade eu vou ver se eu dou uma voltinha e a gente vai conversando. Hoje o dia tá bem cheio, porque, né? Ontem foi aniversário do Baby Adam. E aí, hoje a gente quer passear com ele. Ele ama shopping, ele ama parquinho de shopping. E aí hoje a gente vai virar... Hoje eu vou virar mucama, minha filha, de Adam. Porque ele quiser, onde ele quiser brincar, vai escolher brinquedo também. Aí a gente vai lá pro Shopping Recife, sabe? Aí eu vou gravar tá, um pouquinho desse dia, espero que vocês gostem. Vamos sair um pouco da rotina hoje, né? Então é isso, amiga. Vem comigo. Miga que é miga, não sai do vídeo sem clicar no gostei, tá? Então me respeita, menina. Clica nesse gostei que não custa nada. Ainda é de graça, aproveita. Mas é uma forma de eu saber que vocês gostam do meu vídeo, tá certo? E é isso, amiga. Deus te abençoe no dia de hoje. Vamos embora. Ô, amiga, cheguei aqui na cidade. Minha primeira parada tá sendo aqui no Loja Mega 20, tá? A loja tá bem movimentada porque chegou novidade, chegou reposição de mercadoria. E a galera vem cheio aproveitar porque já acompanha o Instagram, né? Inclusive o Instagram da loja é Lojão Mega 20 Recife 1, tá? Você pode achar a loja pelo Instagram. Amiga, chegou essas mini bags, ó. Eu achei bem interessante, né? Bem, amiga, fica uma gracinha no look, mas hoje é tão pequenininha, é, realmente só cabe a nossa paciência, né? Porque a paciência já tá desse tamanho aqui, com a vida. Mas é, fica tão bonitinha no look, minha gente, sério, fica uma gracinha. Pra colocar identidade, chave, bem fofinha. E chegou numa cartela de cores maravilhosa, tá? Achei bem interessante. Aí chegou também esse brinquedo que é super nostálgico pra mim. Porque, gente, isso aqui é tão legal. Mas você tem que ter paciência pra pegar os peixinhos, viu? Não sei se eu levo pros meninos. Eu tô resolvendo aqui. Chegou também, amiga, uma carga dessas... Deixa eu ver, tamanquinho com saltinho bloco, sabe? Ó, sandalinha com saltinho bloco, melhor assim, né? Eu até tô com uma no pé, tô aqui amaciando uma que eu vou levar. Lindinha demais, minha gente. Olha que graça, por R$20. Tem da numeração 34 ao 39, tá? Tem também essa novidade que é o ventilador portátil. A gente ri na cara do inimigo sem passar calor dessa vez, né? Sem passar calor. Aí ele tem 3 velocidades, é recarregável, tá? E esse suporte aqui você consegue soltar. Aí você encaixa assim. Gente, isso aqui é tão fofinho e realmente ventila, tá? 3 velocidades diferentes. Tem também esse negocinho aqui que é pras crianças, ó. É Blade, não sei se é assim que fala. Mas é aquele negocinho que você puxa a cordinha, ele fica rodando, ele brilha no escuro. É bem interessante, viu sim? Aí tem também essas garrafinhas, ó, que estão lindas. Eu acho o design dela super diferenciado, sabe? Bem perfeitinho mesmo. Aí tem aqui também, e chegou reposição dessas garrafas que tem um marcador de temperatura na tampa. Você dá 2 toquezinhos e aí você já consegue ver a temperatura, né? Que seu líquido está, sabe? Tem um dosadorzinho aqui dentro, que é tipo uma peneirinha. Então, assim, muito bom essa garrafinha pra gente que malha. E, amiga, eu acho que todo mundo tem que andar com a garrafinha de água, né? Independente se malha ou não, água é vida. Tem que estar sempre se hidratando com água. E essas garrafinhas é bem interessante a gente ter, sabe? Ó, não é pesadona, é compacta. Enfim, gosto bastante dessa opção de garrafa. É, tem também, ó, barbeador, ele é recarregável. Eu até tenho desse, amiga. Deixa o pelinho bem baixinho, sabe? Gosto bastante. Aí tem aqui também no Mega 20. Chegou perfumes, tá? É, várias opções de fragrâncias. Tudo bom? Tá certo. É, amiga, é fragrâncias, né? Que fala? É, isso mesmo. Fragrâncias. Tá certo, minha gente. Tá certo isso, tá? Enfim, amiga, é isso aí, entendeu? Isso que eu quis falar. Olha, tem essa bolsa também, que é novidade. É a primeira vez que chega em loja e ela tem 2 repartições, tá? Ó, 2 divisões. Achei bem interessante a proposta pra ir à praia, à piscina. Ainda mais agora, né, nesse verão. E ela é impermeável.
Achei super interessante. Aqui é resistência, viu, miga? Muito resistente. Gostei bastante dessa proposta dessa bolsa. Tem o kit viagem também com 5 peças. E tenho, amiga, dentro desse kit viagem vem um porta-escova, vem um pente, uma saboneteira e uma esponja e a necessaire, tá? Aí se torna 5 peças. E tem também essa bolsa de verão que eu achei super interessante, ó. E tem opções de cores, tá? Miga, eu amo compartilhar essa loja aqui no YouTube com vocês também, porque eu sei que tem muitas meninas que não tem Instagram, né? E eu sempre compartilho lá no Instagram meus achadinhos, as dicas de lojas, mas tem loja realmente que eu não posso deixar passar batido aqui pra vocês, né? Até porque muitas pessoas vieram aqui, foi assim que eu consegui parceria através do canal do YouTube. Então, é até uma forma, né, de eu continuar grata a essa loja pela oportunidade dessa parceria que a gente tem, né? É, trazendo vocês pra cá também, porque realmente é uma loja muito boa. Aí aqui, ó, tem bolsas de praia, tem muitas bolsinhas, sabe? São várias opções. Tem mochila escolar, aquela bolsa que eu te mostrei, tem ela na versão preta e na versão branca, sabe? Aí aqui já fica os calçados, ó, chegou reposição de Havaiana, tem percatinha infantil também. Gente, é uma loja que eu amo, amo, amo muito. Olha a amiga, deixa eu mostrar aqui. Olha o tamanquinho rosa como fica no pé. Gente, fica lindo, ó. Perfeitinho. Eu também tô com um pé, ó, pra te mostrar. Somos irmãs. E é isso, amiga. A loja é realmente, assim, muito boa, tá? Agora eu vou te mostrar um pouquinho da nossa localização, porque não adianta mostrar tudo isso, né? Eu sei que sempre tem. A amiga chegou também, ó, meia infantil. Novidade, ó. Que coisa linda, muitas sandálias, tem roupa infantil, roupa íntima também, né, sutiã mais calcinha, chegou reposição. Olha esse pink aqui, tá um escândalo. Gente, olha esse preto, que perfeito. Lindo, né? Essa loja é muito boa, minha gente, muito boa. Vou te mostrar aqui a localização, viu, sim? Ó, essa daqui, amiga, é a Rua do Hospício. Eu vou até atravessar, vou aproveitar que não tem carro aqui passando, pra te mostrar a fachada da loja, tá? Aqui na minha frente é a Avenida Conde da Boa Vista. Não tem errada, não. Tem uma Catan aqui, que é bem grande, que é uma loja de roupa. Desse lado aqui tem um Atacado dos Presentes. Fica na mesma calçada do Atacado dos Presentes. Só que você tem que entrar nessa Rua do Hospício, combinado? Aí aqui na frente, ó, amiga, dá um tchau! Vanessa ali marcando presença. Aqui é a fachada da loja, amiga. Muito, muito boa. Aceita cartão, parcela também. Aceita Pix. Eu amo. E é uma loja que me abraçou, sabe, amiga? Então, assim, amo. Amo trabalhar com eles. Tanto aqui o Mega 20 como o Shopping 25, né? Minha segunda casa. E é isso, minha gente. Já fica como dica realmente pra vocês de uma loja que eu amo aqui no centro do Recife. Olha esse lookinho aqui como tá perfeito, amiga. Eu amei. Olha o shortinho. Olha a mini bag no look, como é que fica, sabe? Achei super interessante essa proposta. Tá vendo que a mini bag fica legal no look? Fica uma gracinha. Cabe nada, mas fica bonito, minha gente. Mas cabe, sim, cabe identidade, cabe chave. Eu acho que o celular já não cabe, pelo menos o meu não cabe. Mas fica uma gracinha no look. Pense, rapaz, gostei que só. Olha que linda, amiga. Saí lá do Mega 20. Aí tô aqui numa lojinha de biju. Ela fica do lado da loja de São José, tá? Aqui na Conde da Boa Vista. Tô caçando pra mim algumas tiaras. Essa aqui eu gostei bastante porque ela é bem larguinha, sabe? E ela tá 15 reais. Eu queria até outra larguinha assim, mas não tem. Eu queria tipo assim, uma branca e uma preta. Eu até coloquei essa aqui, ó, na cabeça, mas eu não gostei não. Tipo, ficou muito alto, sabe? Como eu tenho um cabeção, então menos volume. Quanto menos volume, melhor, né? Olha, amiga, essa de pérola ficou legal. Vanessinha tá aqui comigo. Vou levar essa aqui, eu coloquei na cabeça, mas ficou muito alta. Mas é bonita, entendeu? Sim, mas pra quem tem cabecinha pequena, pronto. Aí tá 15 reais, mas tem várias opções. Ó, tem ela rosinha também, tem ela nude, perfeita. Vê se aí eu tô nessa vibe agora de comprar tiarinha, sabe? Aí é isso, vou levar essa aqui de pérola. Tô aproveitando que eu tô com minha duplinha de comprinhas, Vanessa. A gente parou aqui no Mundo Cabeleireiro.
Aí vou levar esse creminho aqui, miga, e a Masterol. É tão bonzinho, sabe, pra ter. Quando a gente vai à praia também, eu preciso de um creme mais leve. E, enfim, ele é muito bom. E o legal é que ele tem várias versões agora, né? Quando eu era criança, eu lembro que só tinha um amarelão. E agora tem com argan, tem com babosa, tem com queratina. Bem legal. Tá R$8,99. Aí eu vou levar. O Vanessa tá aqui testando um produto da Taif, que inclusive, ó, é esse aqui. Ele faz cachos, sabe? Bem interessante. Nunca tinha visto, não. Tá R$400. Mas é a Vanessa que tá testando, ó. Eita, minha filha, que praticidade. Esse aqui é o produto, amiga, ó. Aí quando ele apita, tá bom. É, só não lembro como é que apita. Entendi. A moça tá sozinha. Que coisa. Aí como é que tira o cabelo? Vi, Vanessa só. Vanessa tem tudo, menos cabelo. Olha a Isa. Sei não. É, tira assim. Eita, poxa. A senhora sabe mexer nessa? Que lindo. Me ajuda aqui, porque ela pita, né? Pra coisa. Cadê a amiga? E os cachos ficar bem feitos pra isso. Eu já fiz, já ia pitar. Perfeito. Lindo, lindo. Deixa aqui, porque não apitou não, dela não. Eu só tenho que comer o cabelo dela. Que legal. Bota no meio o cabelo. Aí depois é só apertar que ele vai girando. Passada estou, minha filha. A gente tá indo agora matar a nossa vontade de comer, né, amiga? Aqui no Self-Service. De quando a gente tem oportunidade, o cartão tem limite, entendeu? A gente vem almoçar aqui, duas princesinhas enchendo a barriga. A gente dá prejuízo ao Self-Service, dá prejuízo, minha filha. Porque meu prato é grande, de Vanessa também, né, amiga? É. A gente tem aquela maninha que come bem, sabe? Aí é isso. Aí a gente sempre almoça aqui no Cravo e Canela. Eu vou até te mostrando aqui, fica pra quando tu tiver aqui no Recife, tu também almoçar. Eu trouxe Vanessa aqui pela primeira. Na verdade, eu trago todo mundo, né? Estevam, quando tá aqui, eu trago todo mundo. É muito bom mexer com ele aqui. Vamos embora, vamos embora. Fica aqui nessa rua. Como é o nome dessa rua, Vanessa? Sei não. 7 de setembro, ó. É, aqui é a fachada, restaurante Cravo e Canela. Self-service, minha gente. Self-service. Acho que tá R$20 o prato. Vamos embora. Boa tarde, meu bem. Boa tarde, tudo bem? Tudo certo. Obrigado. Obrigado. E é isso, amiga. Eu vou até te mostrar, né? Ó, gente, e aqui é o self-service mesmo. Tem várias opções. E é isso. Bora colocar nosso almoço. Vai, amiga. Pega o teu, que eu pego o meu. Pega pra mim. O terror do self-service ataca novamente. Vanessa hoje se comportou, não foi, amiga? Se comportou, entendeu? Pratinho pequenininho, mas minha gente, o que acontece? Toda vez que eu venho aqui tem pirão, né, Vanessa? Eu coloco o pirão, aí o pirão meio que afunda quando você vai colocando as outras coisas, aí o pirão vai e espalha no prato. Aí parece que aqui tem 10 quilos de comida, amiga, mas não tem. É um pouquinho de pirão que eu botei arroz por cima e é isso. Aí peguei empanado de frango, porque Vanessa sempre pede, que é uma delícia. Vanessa ama, né? Super molhadinho, amiga. Super molhadinho. Pegou sobrecoxa, salada. E eu peguei purê, verdurinha, arroz e o pirão. Peixe e peguei também o empadão, né? Aí é isso, bora comer. Nem pedi suco, porque eu vou comer primeiro, entendeu? Sim? Eu gosto de pedir o suco depois pra eu saber se eu vou aguentar o suco. Aí é isso, minha gente. Vamos embora almoçar. Da cidade, e aí eu vou te mostrar, né, menina, pra onde eu ando com a sacola preta, porque eu não resisto, sempre acabo trazendo alguma coisa lá do centro, né, mas alguém é assim, menina, esse centro do Recife é impossível de resistir, viu? Ó, amiga, como eu te mostrei lá na loja, eu comprei essa tiarinha, ela é linda, inclusive quando a gente for sair eu já vou colocar ela. Ah, na verdade eu comprei duas, tá? Cada uma custou R$15, essa aqui brilha tanto, a gente colocou lá na cabeça, tá certo, já vou. A gente colocou lá na cabeça, menina, ficou um brilho, ó, maravilhoso, amiga. Aí cada uma foi R$15, tá? Depois eu quero caçar lojinhas que vendam mais opções de tiarinha. Lá no Shopping 25, eu trouxe essa leg. Eu acho que ela deve vestir super bem, amiga. Quando eu for pra academia e tiver com ela, se ficar boa, eu te mostro, tá? Ela foi R$25, né?
né, lá no Shopping 25. Só que o tecido dela é diferenciado, sabe? Não é aquela leg grossa do tecido grosso, é um tecido bem fresquinho. Até porque na academia que eu vou não tem ar-condicionado, aí é muito quente. Então, quanto mais roupas fresquinhas assim, melhor, entendesse? Aí é isso, bora ver se vai rolar. E trouxe também essa bolsinha lá do Shopping 25, que eu só tô com uma bolsinha assim, lateral, né? Pra vida e pra morte, minha filha. Aí eu trouxe essa daqui que é maravilhosa pra, assim, vou aqui no centro, boto o celular, carteira, chave, chave do carro, enfim, cabe, sabe? Atende a minha necessidade. E tem várias opções de cores. Então eu achei bem legal e trouxe também. Ela é linda, minha gente. Tá meio sem forma agora, né? Mas ela cheinha, ficou uma gracinha. Fica parecendo uma malinha. E por último, trouxe esse Amasterol. Eu até te mostrei na loja, nem vou abrir o saco. Eu prendi assim só pro creme não escapar. Aí eu também gosto de ter, sabe? Aqui em casa é a Amasterol, porque é aquele creminho bem leve, pro dia a dia é ótimo. Serve também como pré-shampoo. Então é sempre válido ter um Amasterol em casa. Aí foi isso, amiga. Deixa eu cuidar rapidinho aqui pra gente ir pro shopping, viu sim? Do nada, Josieta aparece assim, entendeu? Numa piscina enorme de bolinhas. Amiga, quando eu cheguei da cidade, só foi tempo de tomar banho. Estevão foi pra academia, né? Eu acho que eu tinha comentado com vocês. Ele foi pra academia e a gente já tratou de sair de casa pra vir aqui no shopping. Amiga, aqui no Shopping Recife tem um parquinho que autista não paga, tá? Então, pra você que é mamãe de autista, já fica bem ligadinho nessa dica pra trazer. Porque, minha gente, é difícil, viu? Hoje em dia você achar um parquinho assim que seja 0800. A gente perguntou em dois parquinhos que tem aqui também dentro do Shopping Recife e ambos autista paga 50% ainda, sabe? Aí esse daqui fica bem na frente das lojas americanas. Não tem errada não. Inclusive aqui é o pátio de evento, acredito, sabe? Onde tem as feirinhas, é bem fácil você achar. Aí, amiga, é o parquinho da Turma da Mônica. E é bem legal, tem tobogã, tem pula-pula aqui gigante e tem uma enorme piscina de bolinhas, tá? E os meninos estão aqui se esbaldando. Aí no caso, eu só tô pagando a entrada de Apolo. A mamãe ou o papai podem entrar, tá? E no pula-pula é criança de até 13 anos. Tá bom. Apolo tá pulando de coxa, de frente, de lado. Minha filha, quem aproveita é os meninos, viu? Aqui é criança raiz. Aí é isso, minha gente. Tá falando o quê? E o parquinho aqui vai ficar até o dia, até o final do mês. Ou seja, tem o mês de fevereiro todinho aí pra você vir, né, com sua criança. E, Josi, pra quem não é autista, tá quanto? Tá R$60 de 40... Amiga, assim... É R$60, meu pai? Eu acho que é R$60, minha gente. De 40 a 60 minutos, sabe? Ou seja, até uma hora. Aí é isso. Aí pra gente vale bem a pena, né? Porque só a Apolo que paga. Então fica bem viável pra gente, sabe? Passar uma hora e gastar R$60. E, amiga, eu vou ser bem sincera, viu? Vocês podem até discordar de mim, mas eu acho que é um dinheiro super bem gasto, sabe? Com esses negócios assim, esses parques, essas coisas diferentes, né? Eu acho que fica bem marcado na memória da criança e tal. Tipo assim, quando tinha parque no shopping, eu ia, mamãe e papai levava. Ai, minha gente, eu acho bem incrível. E que bom, né? Graças a Deus que a gente pode proporcionar. É uma coisa tão simples, né? Mas eu sei que são essas coisas simples realmente que importa, né, minha gente? E é isso. Não acho que é um gasto de dinheiro, não acho que é desperdício de tempo. E pelo contrário, acho essencial, sabe, a gente vivenciar esses momentos, né? E aí, tá gostando? Sim. Qual foi a parte que tu mais gostou? Tobogã, pula-pula. Mas rapaz, mas não tava gravando. Ele gostou de tudo, minha gente. Ó, Ada não quer saber de gravar. Ada não quer saber de tirar foto. Minha filha, Ada está vivendo. E deixe ele. E é isso, amiga. Quando a gente sair daqui, a gente vai lanchar também. Vai ver se compra algum presentinho pra Ada, sabe? Vai deixar ele à vontade pra escolher. E é isso. Ele tá aqui brincando com os amiguinhos. Já fez amizades. Minha filha, eu tô aqui me sentindo em casa. Você não tá entendendo. Estevão tá por aí, minha filha, gritando: Josete, vem cá pra ficar perto dele. Mas não vou não, vou ficar aqui na bolinha, que aqui tá mais fofinho. Ele foi comprar um sorvete, que ele tava com desejo de chupar sorvete, aí ele foi lá. E, miga, eu amei essa tiara que eu comprei lá na
Conda Boa Vista, do lado do lojão de São José. Vici? O lojão de São José de cama, mesa e banho, pronto, tem um chinês bem do lado. Aí eu tô muito fãzinha dessas tiaras agora. Eu achei que ficou bem legal com o meu rosto, ó, de bolachão. Vocês gostaram? Eu achei legal. E é isso, amiga. Tá bom, já falei demais. Deixa eu curtir aqui com os meninos e daqui a pouquinho a gente conversa, Vici? Sweetest birthday cake. Why can't it just stay this way? Yeah.